Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Mark, galera, bem-vindos de volta à nossa campanha aqui jogando com o Manchu de Europa Universalis 4. Nesse episódio nós vamos derrubar Mink, definitivamente nós vamos derrubar Mink, mas antes eu vou mandar meu tratado de paz aqui pra Cochin e de acordo com a galera da live, eles pediram pra eu fazer Phonexation, então Phonexation it is! Phonexation it is, vou ganhar aqui 16 pontos de prestígio, que é maravilhoso, 165 ducatos, é isso, tchau! Perfeito. Então, o que, que eu vou fazer agora, galera? Eu vou, primeiramente, queimar essa terra, esse território que eu peguei, tá? Vou queimar o máximo possível aqui. Juntar o máximo de pontos possível aqui que eu puder. Tá tudo aqui. Tá ok. Tá ok. Tá ok. Não é Manchu, tá ok. Ah, e acho que esses lugares aqui, nenhum deles eu vou conseguir queimar. Tem desenvolvimento, cada um. Perfeito, levantei alguns pontos aqui. Oh, holy fucking cow. Eu não deveria ter... não deveria ter queimado. Eu queria dar de base. Eu esqueci completamente. Eu deveria ter dado de base. Mas tá ok. Eu vou esperar... isso aqui tá sendo feito core, né? Ok? Eu vou esperar um tick mensal. Um tick mensal, galera. Deixa eu cuidar dessa... desse... você depois venha pra... errei. Pra cá e depois pra ir. Perfeito. Vou esperar um tick mensal. Perfeito. Viramos uma Great Power já? Que coisa. Ok, thank you. Eu vou... não vou repagar empréstimos, mas eu vou liberar Cochin nesse momento, agora, tá? Vai liberar como Tengri. Tá ótimo. É isso que eu preciso. Thank you. Isso... o Liberty Desire tá alto. Ai. E fora que ele veio... tem uma coisa errada. Ah, por causa do Raise It. Ok. Por causa do Raise It. Ok. Ok, ok. Vou melhorar a relação com você. Deixa eu chamar esse cara aqui de Ashikaga de volta. Eu tenho que fazer algumas alianças. E vai ser importante me aliar com esses caras. Primeiro vou aliar com você. Thank you. E agora com Oirat. Oirat, come on, man. Qual o problema? Okay. Se esses caras chegarem aqui, né, a gente vai declarar nossa guerra contra... perdendo o status de Great Power. Ok. deixa eu só ver uma coisa. Se eu consigo levantar mais banners. Ok. Banners? Banners, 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 não. Não consigo levantar mais banners em lugar nenhum, né? Okay. Tá, já que eu não consigo levantar mais banners em lugar nenhum, deixa eu até olhar uma coisa. Meu Force Limit permite mais 4 regimentos. Eu vou criar 4 infantarias aqui. 2, 3, 4. É isso. Pronto, vem pra... yeah! Yeah! Hey. Perfeito. Separar esses regimentos aqui só pra eu parar de sofrer atrito. E a gente vai declarar guerra contra mim. É isso. Tô fazendo qualquer zoeira ali. Perfeito, perfeito. Seria muito interessante, Oirat. Aumentar. Equip, equip, beleza. Merk Ming? Merk Ming! Holy cow! É agora. It's now or never. Bora, galera. Esse cara pra cá, esse cara pra cá. Só vamos, só vamos, só vamos. Preciso de um fucking cara aqui, por favor. Hey, Ming. How dare you? Não, full maintenance. Multiple, multiple, multiple. Forte multiple. Holy, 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 holy. Preciso declarar essa guerra, preciso declarar essa guerra. Tá de multiple. Vou esperar o tique, vou esperar o tique, vou esperar o tique. Ok, tá multiple ainda? Por favor, esteja multiple ainda. Ming, seu lindo! Mandate of Heaven. Sorry, é nóis. Vamos pra cima dos caras. Simplesmente vamos pra cima dos caras. Mandate of Heaven. Mandate of Heaven.
consigo pegar isso aqui. Tem que fazer siege aqui primeiro. Ok. Ha! Xiaoming. Que é Farmlands. Eu preciso pelo menos mais dois regimentos aqui. Na verdade, eu vou pegar andar sempre com 22. E é isso. Eu tenho que ter full combat switch aqui pra não ter problemas de enfrentar Ming. Mano, siege. Você vem pra cá. Ok. Thank you. Ah, o cara veio. Já tá bonzinho de comigo de novo, ok? Royal Marriage com você, por favor. Thank you. Oi, Rat. É. Ming, meu querido. O que que você tá fazendo da vida, cara? O que que você tá fazendo da vida? Quem é seu deus agora, Ming? Quem é seu deus? Vamos dar devastação pra Ming. Ele ainda não tá ganhando devastação suficiente. Bora. Bora, galera. Só vamos. Só vamos. Então, 1 milhão, 2 games estão garantidos. Isso aí. A cada 500k de likes, galera, pra quem tá chegando na live agora e não conhece os segredos da live, tá? A cada 500k de likes, eu sorteio 2 jogos, tá? Beijing é um forte nível. Cara, isso aqui demora infinito fazer essa siege. Mas é uma siege necessária. Agora um exército de Ming vai aparecer. Vamos ver. 11k. Na verdade, 38k de regimento, sério? Tem isso tudo? Uau, inesperado. 38k de regimentos versus 90k. Acho que tá justo. tá justo. O que aconteceu com o Ming foi que ele deixou o forte dele aqui de Moldable do meu lado. Foi isso que aconteceu com o Ming. Ele fez o favor de deixar... Opa! Hello there! Eu vou deixar um regimento aqui. E na verdade... Vou pra cima daqueles caras. Vou enfrentar esses regimentos aqui primeiro. Pegar eles, consigo. 13k de Ming. Hello there. Rolei um 1, ele rolou um 0, que pena. Vamos ver a fase de choque. Tchau, Ming. Tchau, Ming. Tchau, passar bem. Tchau. Hello there, stack de 10. Forge não, meu querido. Forge não, a gente tá junto aqui, amizade. Vem aqui, stack de 10. Uma Ming. Ming e sua tech 4. Hello there. Ok. Rolei um 9 aqui. Tchau, Ming. Ok. Quando você tá vindo? Xabá. Okay. Vou deixar 9 regimentos ali de verdade. Ming, quantos exércitos você tem agora? Ou oh, não faça isso, Ming. Não faça isso, você vai se arrepender, Ming. Não, não. Não, não, não é legal, não é legal. Filho da mãe. I hate you. Consigo te pegar aqui? Farmers, ok. Daqui a pouco a gente faz siege. Holder Ming, perfeito. Tá vindo pra onde? Pra Jahud, que também é um lugar tranquilo pra gente atacar. Declarar guerra aqui. Eu tenho que diminuir o exército um pouco de Ming, tá? E depois fazer siege. Isso é um fato. Tchau, Ming. Thank you. Agora vamos pra cá. Você vem pra cá. Dá suporte aqui. Eu posso pegar isso aqui, que me dá mais moral fiords. É nóis. E eu só tenho que aguentar a minha siege agora. Quantos loans eu tenho? Eu tenho alguns. Deixa eu fazer... da Raise Vortexes aqui. Como é que tá meu War Exaltion? Tá subindo por causa do bloqueio e tudo mais. Mas tá ok. Holy crap. Olha o Ming fazendo essa zoeira aqui em cima. Você pegou minha mina de ouro, filho da mãe. Vou fazer siege aqui agora. Vou ficar com a siege nessa capital aqui por algum tempo. Em particular... A todos vocês, você e você. Sobra 13 regimentos, vou deixar 10 aqui. Os caras vão pra cá, pô. É isso. Você venha com outro líder. Thank you. Depois a gente faz. A gente dá suporte em Beijing bem rápido. E vai demorar infinito, galera. É um forte nível 3, eu não tenho como quebrar as barragens. Infelizmente a gente tem fortes nesses lugares aqui também, que protegem nossa capital e tudo mais. E vai ter que ser isso. Vai ter que ser isso. Que esse forte aqui eu acho que não segura. Agora olhando. Esse forte aqui não segura o cara de entrar por aqui e vir pra capital. Fica de olho nisso.
Mano. Cara, não cai. Não cai. Mano, vai. Ah! Status quo, status quo. Simplesmente status quo. O tempo todo. Mano. Dá pra parar? Ah, deu supply shortage. Ok. Que vai ser a seed mais infinita do universo. Vocês vão ver, galera. É isso? D10 de influência, tá ok? Cara, isso aqui vai ser a seed mais infinita do universo. 35, ok. Wall bridge, perfeito. A gente vai ficar aqui. Wall bridge, galera. Ok. Advisor, não. Conversão, não. O que tá fazendo? Isso aqui provavelmente é uma cilada, porque não é possível. É. Fui fazer reinforcement porque eu achei que esses caras estavam vindo. Fazer siege aqui, não tem problema nenhum. Faz siege aqui, você faz siege aí, é nóis. Os caras estão ocupando tudo ali. Isso aí é ruim. Daqui a pouco eu vou lá liberar. Siege de inflação. War Exhaustion subindo. Ah, a primeira guerra é muito chata, mas tá ok. Só preciso tomar a capital. Daí a gente vai começar a ticar positivo. What? É, tem que tomar a capital. Tomando a capital, a gente vai ticar positivo. Ticando positivo, a gente pode ir atrás do exército deles. Basicamente é assim que funciona. 28%. Vai cair, galera. Cable Orbit. Eu não conheço o Edgard. Essa siege aqui é infinita. É um forte nível 3, tá? Com bloqueio. É, sem bloqueio ainda. Ele é nível 3 com mais 2 porque eu não tô bloqueando. É uma porcaria isso aqui. Tem mais 2 de siege no próximo tick. Tem uma chance. Quarter shortage só. Fala, sério. Mais um de siege. One. Que? Caiu. Hello there. Pronto, vamos pra cima dos caras. Vamos limpar eles. Primeiro você. Thank you. Agora você. Hello there, Ming. Pode mandar mais exército, não tem problema, Ming. Inclusive, você, Ming, tá com tech 4 ainda, meu querido. Você tem 3.3 de moral versus meus 4.2, tá? Eu tenho 110 de disciplina, você tem 103. Meus banners têm mais 10 de disciplina. 120 de disciplina. Meu querido, tchau. Tchau, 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 tchau. Sorry, mas não vai dar. Não é hoje, tá? Não é hoje. Deixa eu pegar esses caras aqui. Perfeito, vou pegar. Só vai pra lá, Ming. Você foi testado, foi declarado insuficiente. Deixa eu liberar minha mina de ouro. Vou fazer algumas sieges aqui. Tá vindo pra onde? Oh, pera. Deixa eu ver onde esse cara tá indo. Vai provavelmente derrubar esses 30k de regimentos aí. Pra onde? Que esse cara sair. Se eu sair no dia 7. Se eu vim pra cá agora, eu chego no dia 11. Tá ok. O cara que provavelmente vai mover pra cá. Esperado isso era. Colidei de novo. Esperado isso era. Consolidei de novo. Agora eu rolei mal. Foi stack wipe. Esses caras aqui agora. Vou parar de dar shift consolidante que eu preciso recuperar esse exército. É isso, construction time. Isso aqui? All development. Vou pegar esse exército aqui que ficou pra trás. Tá ok. Dá pra morrer logo? Thank you. Tá indo pra onde? Pra cá. Ah, eu não tenho acesso. E você? Vem pra cá, ok. Eu preciso muito liberar isso aqui.
fazer uma coisa. Ei, você. Tem dois mercenários aqui. 10 de prestígio ou 2 de unrest? Cadê os 10 de prestígio? Eu não quero lidar com unrest agora. Tem mais algum forte? Tenho. Tem esse forte aqui embaixo. Vou trazer esse exército pra cá. E com esses dois mercenários aqui, eu quero ir me liberando aqui devagarzinho. Pra eu não sofrer tanto com War Exhaust, assim. Vou até clicar de novo. Vou zerar esse War Exhaust. Vou pegar esse forte aqui rapidinho. Boa. Tô me liberando aqui, galera. Vem pra cá, deixa eu vir pra cá. Pronto, é isso. 7k de Ming ali fazendo uma zoeira. Está ok. E... thank you. Deixa eu pegar... 1, 2, 4, perfeito. Vem um pra cá. Fazer siege nesses lugares aqui. Liberei mais dois lugares. Ok, você vem pra cá e pra cá, por favor. O cara vai ficar andando pra lá e pra cá. Ela tá tentando fazer siege. Esse cara tem siege? Tem, um de siege, ok. Ele tá com 49 e ele tá bloqueando. Não, ele não tá bloqueando. Por algum motivo. Sabe-se lá, Deus, por quê. E... aqui, o que rolou? Eu ganhei alguma coisa, né? Sinceramente, nem tinha visto. Perfeito, 52. Eu só preciso que ele fique com low entusiasmo. Ficando com low entusiasmo, a gente já vai conseguir encerrar essa guerra, galera. Mais dois lugares, mais dois territórios ocupados com sucesso. Tá. Fazendo siege também. Já estão 35 aqui, tá ok. A gente pode vir limpar mais uma vez o exército deles. Quanto de war score eu tenho de batalhas? Das 13 batalhas, mais 40? Sério isso? Uau! 40. 1456, galera. Pastel de flango balato. Isso aí. Você vem pra cá. Você poderia não fazer isso, por favor? Poderia quer fazer isso, então? Vou fazer aqui. Legal da sua parte, não, viu? Oh, holy cow. Okay. Vai dar tempo de me pegar. Vou pegar isso aqui, estender isso aqui, tá ok? Rebels! Churian Tribes. Cara, Korshin tá muito ferrado. Korshin tá oh, você já quebrou a barreira aqui. Oh. Dá pra tomar esse fucking forte? Por favor. Mano, fucking forte, caia. 49%, onde caiu? Ele tá retomando. Oh, crap. Crap. Não vai dar tempo de liberar aquele forte lá em cima. Opa, quebrou esse fucking forte. Ele vai tomar lá com 14%. Oh, what a shortage. Ok, peguei. Poxa, segura isso aqui pra mim, por favor. Não quero ficar gastando meu dinheiro. Thank you. Depois que a gente vai fazer é enfrentar esse exército aqui. E torcer pra isso aqui não cair. Ok. Consolidate. Exército muito com sucesso. Não foi stack-wide. Foi stack-wide. Beleza. Agora vamos lá pra cima. Posso deixar a capital... Oh, fuck's sake. Isso aqui. Thank you. Elas já fugiram daqui. Teve um tique. Significa que... voltou um pouco de guarnição. Garrison. Eu tenho que retomar isso aqui. O cara tá pegando minha capital. Você vem pra cá, você vem pra cá. Posso ir lá e depois voltar?
deixar um regimento aqui pra trás. Vamos pra cá e vou fazer isso. Eu não posso deixar ele tomar minha capital, essa é a verdade. Minha capital tá em farmlands, beleza. Galera, isso porque Ming tá com mandato alto, tá? Ele ainda não tá perdendo o mandato, tá? É importante lembrar isso. Ele tá retomando aquilo ali? Não, né? É. Dá pra fazer. Isso aqui é um forte nível 2. Preciso de 6 regimentos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perfeito. Dá mais um. Tomando todas essas siges aqui agora. Isso aqui em cima? Retomei, beleza. E você venham. Você tá vindo pra onde? Pra baixo. Ok. Como é que tá meu limite? Force limit? Ok. Ei, Ming. Preciso de grana. Com reparations. E Beijing. E. Esse forte. Sei lá, alguma coisa assim. Isso aqui já estaria maravilhoso. Se não me engano, aqui tem um vassalo que eu posso liberar. Yep, Yan. Também é de Yan? Deixa eu olhar. Isso aqui não é de Yan, mas não tem problema nenhum pegar. Isso aqui é Manchu, isso aqui eu quero pra mim. Isso aqui é Manchu. É, eu posso pegar. É, tudo bem. Eu quero isso aqui também, então. É Manchu. Também não é Manchu. Ok. Eu não vou entregar essas coisas pra Cushing, seria loucura. Mas. Gostaria de pegar pra mim. Fazendo a sigla embaixo. Pra cuidar disso. Ah, status quo. Fala sério. Eu sou muito azarado pra fazer siege. Tá, eu vou ter que começar a enfrentar mim com menos exército agora. Não posso deixar aquele forte lá cair. Vai detection. O grande problema é que ele tem muito mais exército que eu. Então se ele quiser fazer full combat reach ali, ele faz. Ele tá com tech 4 ainda, o que ajuda. Tô com o meu cara da disciplina, isso também tá ok. Grana, pode mandar. Quantos empréstimos eu tenho? 8. Holy cow. Oh no, isso não foi legal, isso não foi legal, isso não foi legal, isso não foi legal. Não foi legal, isso não foi legal. Ainda vai dar, ainda vai dar. Ho, ho, ho. Deu. Consolidate. Ok. Menos mal. Agora eu vou fazer um carpet siege aqui nos caras. Fazendo Raise War Taxes rapidinho pra segurar um pouco mais essa guerra aqui. Então, mais algum tempo. Será que os diplomatas ou dinheiro? Os diplomatas, por favor. Bem de olho no que na movimentação desses caras. Quero eles destruindo minhas unidades separadas. Tá. Vai pra lá. Pra cá. Você venha. Pra cá. Você vem pra cá. Pra cá, pra cá. Pra cá. O que tá fazendo? Nanjing. Nanjing é onde? What? Ah, pra cá. Só vindo pra esse lugar. Ok. Cara, não dá só mão um pouquinho. Ok, então posso dar take up. Cap. Vai me atacar aqui, sério? O quê? Que raio de motivo você vai fazer isso? That's not good. 15. 15. Oh, God. Que caquinho eu fiz.
Ah, finalmente. Deixa eu pegar esse exército aqui. Vocês continuem fazendo siege, por favor. Viu? Elas vão me atacar aqui. Isso aqui é... tá não muito bom. Se puder fugir seria melhor. Oh, no. Oh, holy cow. Certo. Certo. Muito mais sorte do que juízo ali, galera. Ter 10 de War Exalt? Mas eu não tenho 10 de War Exalt pra perder. Dinheiro e corte em opinião. Tá bom, eu pago. Pra corte em perder War Exalt. Não é legal isso que você tá fazendo aqui ao redor. Vou deixar claro. Nada legal isso. E essa batalha que eu engajei totalmente sem querer. Totalmente sem querer, ok? Você pode vir pra cá, por favor. E você também. Meu Deus do céu. Será que eu consigo fugir? Consigo. Eu saio no... que dia que você chega? Dia 3? Eu saio no dia 8. Dia 6. Oh, crap. Esperar o tique. Validate. É isso. Meu Deus, a gente vai ganhar. De alguma forma. Inexplicável. Ganhamos. Ok. Hey, Ming! Por quanto? Ok. É isso. Primeira guerra ganha. Mandato caindo. Eu acho que se eu fizer siege nisso aqui, se eu fizer core nisso aqui tudo, eu vou ter os 300 desenvolvimentos necessários pra estourar Ming, tá? Perdão. Só isso aqui é 30 de development. Nesse momento nós temos quanto? 213. 240. Não, aliás, perdão. 213 com 31 dá 244. 252. 258. Não, ainda não dá. A gente pode atacar a Coreia depois. É, Ming, so sorry, eu preciso de mais coisas. Preciso de mais alguns lugares. Seria talvez interessante pegar esse forte aqui. Consigo pegar o forte? Sério que eu não consigo fazer siege ali? Coisa assim? Tem que eu preciso de grana, não tem jeito. Tá, eu vou ter que esticar essa guerra um pouquinho mais então, fazer um pouco mais de Carpet Siege pra conseguir o que eu quero com esses caras. Poxa, segura isso aqui. Poxa, por enquanto segura isso aqui também. E você pode inclusive segurar Beijing pra mim. Vou parar de pagar por esses fortes. Nesse momento eu tenho 9 empréstimos. É, ainda dá. Ainda dá. Posso fazer Carpet Siege exatamente nesse lugar aqui. Ok. Vamos fazer Carpet Siege e depois eu vou finalizar a guerra contra mim. Galera, meu nome é Waka, como sempre foi um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até o próximo episódio. Tchau, tchau.